casa pra morar, uma casa pra morar. Eu só quero uma casa pra morar, uma casa pra morar, uma casa pra morar. Eu só quero uma casa pra morar, uma casa pra morar, uma casa pra morar. Eu só quero uma casa pra morar, uma casa pra morar, uma casa pra morar. Eu só quero uma casa pra morar, uma casa pra morar, uma casa pra morar.